dia. Para a nossa reflexão de hoje, eu trago uma mensagem do Espírito Meimei, que está no livro Amizade, psicografado por Chico Xavier, que tem como título Toque de Fé. Ergue-te e caminha, enxugue as lágrimas e feta os céus. Deus, que te sustentou até ontem, sustentará hoje e sempre. A sombra vale para destacar a luz. Surge a dor para aumentar a alegria. Se provações te feriram, esqueça. Se desenganos te amargaram a existência, não esmoreças. Escuta a esperança no silêncio da própria alma, a falar-te de futuro e de amor, de beleza e eternidade, e transformam a bênção das horas em riqueza de trabalho. Esqueça toda a sombra, a procura de mais luz, e perceberás que Deus está contigo, em teu próprio coração, a estender-te os braços abertos. Meimei vem nos trazer essa mensagem de confiança e de coragem. Confiança no nosso Deus, que estende as suas bênçãos sobre todos nós. Coragem em vencermos os desafios. Nós não devemos dar força aos problemas. Vamos mudar o foco da nossa mente. Vamos agradecer sempre. Agradecer as coisas mais simples do nosso dia a dia. Agradecer a toda a criação divina. Que nós possamos ouvir no silêncio da nossa alma a voz de Deus a nos dizer: você é capaz, confia e tenha bom ânimo. Que neste momento a espiritualidade amiga possa estar envolvendo a cada um de nós, estendendo as suas bênçãos de proteção e de boas vibrações. Paz a todos os seres e até o nosso próximo encontro.